Rapaz, eu vou falar pra vocês, viu? Outra fita. Esse negócio aqui é bom, viu? Eu não sabia que era tão bom assim, não. Um cafezinho no frio, ó. Ele esquenta bem. E fora que é muito chique, né? Rapaz, eu recomendo. Esse negócio aí eu recomendo. Você tá doido, bom. Ó. E eu vou pegar uns queijos, já daqui eu já derreto já o queijo aí. Se eu quiser aumentar o volume do fogo, ó, só dá uma sopradinha, olha. Você tá doido? E se eu quiser apagar, aqui é pra apagar aqui, ó. Não vou apagar não, é só colocar isso aqui que eu apago, ó. Não vou apagar agora não, que tá gostosinho demais. Ai, graças a Deus, pena que eu tenho que trabalhar.